Olá, galera do YouTube! Como todos sabem, eu sou o Roger dos Santos, do canal Viagens do Roger. Sim! Acabou a série de vídeos do Roger na estrada. Espero que tenham curtido esse novo estilo de viagem do Roger. E vamos falar sobre como foi esses praticamente quase 2 meses na estrada. E já encontrei meus amigos aqui, o Márcio e a guide do Caminha Gente. Tava morrendo de saudade viagem deles. Viagem infinita! Eles mudaram o nome, os cabeçudos. Nós não, você que é. Viajando infinitamente. Viagem infinita. Que é o novo canal deles. Mas o blog continua com a minha gente. Então, você assistiu os vídeos, Márcio? O que você assisti, achou? Dê sua opinião. Achei top, top, sinceramente. Top. E gostaria que continuasse. Vocês também não gostariam, galera? Ui, minha máscara. Minha máscara voando. E gostaria que continuasse, porque eu gostei, assisti todos e foi top, cara. Os perrengues lá em São Tomé das Letras foi o melhor, cara. E agora estamos preparando aqui uma nova série. Ou a mesma que já tinha. Paulistando não é essa, né, galera? Com certeza. E, Guide, o que você achou do vídeo, Guide? Eu gostei. Você não assiste, Guide? Assisti, sim. Assistiu, Márcio? Assisti uns dois. Mas assisti. Qual você mais gostou? Eu, o último que eu vi... Foi você! Ela não assiste, pessoal! Não assiste nem os próprios vídeos dela! Mentira! Então diga! Sim. Ah, para! Eu não lembro! Voltamos ao normal, Espírito Santo! Você! Já acabou me dando você assistiu ele vestido de mulher lá junto comigo! Isso! Foi isso aí! Só também, né? Porque é o Roger pagando o mico! É, pessoal! O Márcio aqui do Viagem infinita. Está planejando comprar uma Kombi, né, Márcio? Exatamente. Se você não conhece o canal deles, vai lá, Viagem Infinita. Vou deixar aqui embaixo na descrição o link. Tá saindo do forno já essa Kombi, hein? Tá. Tem que planejar certinho se vai ser Kombi, se vai ser um motorhome, ou se vai ser um jatinho pra viajar. Depende. Tá caindo a noite, pessoal. Vai ficar escuro. E sobre esses dias viajando, gostei pra caramba. É perrengue. Viajar de moto é gostoso, tem liberdade, você gasta pouca grana, você acampa, você faz amizade. Mas o foda da moto, eu paro no lugar, eu tenho que tirar tudo de dentro do baú da moto, montar barraco, organizar e dormir. E depois de manhã tem que desmontar tudo de novo, colocar na moto, organizar e partir. É tenso, tenso, tenso. E eu tava pensando, por que não o Roger também comprar o motorhome? Uma Kombi, uma van. Porque eu com barraca, eu fico totalmente vulnerável. Eu carrego equipamento caro. Não é caro assim, hiper profissional. Mas numa filmagem minha, eu carrego pelo menos uns 5 mil, 6 mil de equipamento. A GoPro, microfone, celular. Eu tô levando computador para editar. E eu numa barraquinha, parado numa praia dessa. Qualquer pessoa com uma faquinha de pão me assalta. Chega assim, é um assalto com a faquinha de pão. Passa tudo, tô. Pode levar, não tem o que fazer. E se eu tiver com uma Kombi, eu paro um posto de gasolina, fecho a Kombi, durmo tranquilamente. Pra pessoa me assaltar, vai ter que arrombar a Kombi, eu vou acordar, eu posso ligar a Kombi e sair. E tem mais segurança, e é prático, eu paro e ninguém te incomoda. E diretamente acampando de moto, as pessoas ficam olhando assim, acham que é um andarilho. E tem a questão do perigo. Mas eu gostei, espero que tenham curtido bastante. E agora vamos continuar com o Paulistano Oeste, né, Márcio? Correto. Agora vai acabar a série Roger na Estrada e vamos voltar com o Paulistano Oeste. A todo vapor. A todo vapor para fechar os 78 municípios do Espírito Santo. Um detalhe, galera, flexibilizaram o turismo aqui no Espírito Santo. Já tem restaurantes abertos, tem pousadas, hotéis e camping aberto. Então é por isso que a gente está voltando com o Paulistano, beleza? Sim. Observação, os vídeos que vão entrar depois desse vídeo aqui vai ser os vídeos antigos do Paulistano, que eu dei um breco no Paulistano antes da pandemia. Por isso não vou estar usando máscara, vai estar tudo aberto, hotel, comunicação. As seis últimas cidades do Paulistano no OAS é pós-pandemia, que vai ser Alegre, Cachoeiro, Domingos Martins, Vitória, Serra e Vila Velha. Isso aí. Essas cidades vão ser pós-vírus X.
correto? Um vídeo rápido para dar um feedback sobre esse tempo na estrada. Eu curti pra caramba, conheci muita gente, tive bastante apoio. Nos últimos vídeos você viu que a moto quebrou em Paraty. O rapaz lá da fábrica de broco, o Caldemir, Caldemor, me ajudou, me deu dinheiro. O rapaz da pousada fica de graça lá, me deu almoço, fez os corre comigo, me deu carona de caminhão. Conheci a Thay. Acampamos 3 dias em Ubatuba, Thay. Muita gente boa. Um mulherão desse tamanho aqui, 2 metros de altura. As pernas dela batem no meu umbigo. Ela é a Nani. A Nani. Maior que a Nani. Ela é maior que a Nani. E a Thay já foi modelo. É um monte de coisa. O pai dela é fotógrafo famoso em Ubatuba, sabia? Ah, é? É fotógrafo da prefeitura, tira um monte de foto lá. Beijo, Thay. O pai dela tem cada canhão desse tamanho, tira foto de nossa, pessoal sério? De... Que faz... Que fica... Nossa, a Guide já quer conhecer ele, ó. Que fica surfando, essas coisas assim, ó. Nossa, que famosão lá, hein? Ele tira foto de pássaro, vende as fotos, mó gente boa. Então é isso, pessoal. Já acabamos a orla do... Aqui estamos na passarela de Iemanjá. É. Acho que é isso aí, pessoal. É isso. Então é isso. Tá caindo a tarde aqui em Vitória, na praia de Camburi. Caindo a tarde ou caindo a noite? À noite. Tá caindo à tarde. Não sei. Tá caindo à tarde. Tá caindo à tarde e subindo à noite. Tá subindo à noite. É, faz sentido. Mais é, ou menos lá. Por aí. É. A vibe tchau, do Paulista. Falou, foi cara. Bom, viu? Falou. Então é isso, pessoal. Fui. Até a próxima.